Bem-vindos a mais um vídeo da VFR Electronics. Esse vídeo aqui promete, hein? Olhem isso aqui. É novidade para vocês e principalmente para mim, hein? KL703 da RM Italy. Pessoal, olha o tamanho disso aqui, rapaz. Isso aqui não tem fim não, hein? Olhem isso aqui, ó. Olha o tamanho desse transatlântico. Rapaz, isso aqui quase que não cabe na bancada. Ai, ai, deixa eu ver, tá ficando maluco já. Olha aqui isso aqui. Pegar a régua aqui, ó. 24 centímetros de largura. 24 de largura. Agora, tirar aqui um isoporzinho. Aqui, ó, não vou nem contar dos conectores aqui, tá? Daqui, deixa eu marcar aqui com a chavinha. Ó, daqui. Aqui, peraí, deixa eu ver, não treme, deixa eu ver, eu já tô até meio tremendo aqui, né? Ó, daqui... Ali deu 30, né? 40 e meio. Tá, 40 e meio, mas se somar com os conectores, dá mais 4, dá uns 44, quase 45 centímetros de comprimento. Isso aqui é um transatlântico, não é um linear, não. Isso aqui é um transatlântico aqui, ó. Um Queens of the Sea. Olha o tamanho disso aqui, gente. A ventoinha disso aqui, olha o tamanho disso aqui, rapaz. Nem a minha mão consegue segurar o tamanho da ventoinha disso aqui, são duas. Eita, o cliente enviou esse linear aí porque ele suspeita que está com baixa potência. Então a gente vai ver o que está acontecendo. É um linear naturalmente para 11 metros, né? Mas vamos dar uma olhada aqui. É um linear que é com MOSFET. Mas vamos dar uma olhada. Eu vou abrir antes de testar. Eu vou abrir isso aqui. Ah, vou abrir, quero, tô curioso agora por dentro para ver o que é isso aqui. Que monstro isso aqui, olha aqui, ó, tem que me afastar da bancada para caber todo dentro do quadro aqui do celular. vamos lá. Tá aberto o linear aí, olha o tamanho dessa maravilha, isso aqui sim é linear, né, ó o nome, né, RM Italy, não desmerecendo os outros, mas... Olhem a construção desse linear. Que loucura. Linear com atenuadores, já com speed de entrada, tudo certinho, bonitinho. Isso é coisa de primeiro mundo, né, pessoal? Olha só o tamanho desse brutamonte aqui. Os MOSFETs estão aqui, ó. Estão tudo aqui embaixo, ó. Embaixo desse suporte aqui, que eles vão encostando lá no dissipador principal. Aqui, deixa eu ver aqui, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 MOSFETs, hein? E aqui tem módulo A, módulo B, módulo C, módulo D. São praticamente 4 módulos de amplificação. É para dar uma potência boa, né? Mas ele, o cliente, me falou que ele não gostou muito da potência que tá. Deveria dar aí, pelo menos, eu vou até ver lá direito no datasheet do fabricante, qual é a potência que daria isso aqui. Que dá, né? Tá bom? Pelo menos mais de 500 watts tem que dar. Que coisa de louco isso aqui, que coisa maravilhosa, né? Olha o tamanho disso aqui. Bora lá, vamos ligar para testar. Vamos dar uma ligada aqui. Se não, repare que eu tô meio resfriado aqui, pessoal. Alergia a ar-condicionado.
Vamos dar uma ligada aqui. Eu já liguei a força, já liguei o cabo aqui. Saída na carga fantasma, ali do Miload. Vamos fazer uma comparação aqui com esses dois. Bom, segundo o cliente, estava largando só acho que 300 watts. Estou aqui em 11 metros, tá? Que é onde o cliente vai usar. Largar aqui uns 30 watts de excitação. Vou deixar aqui no high, né? Em vez de low, vamos botar no high aqui, posição do meio da chave. SSB, pré não vai usar. Vou ligar o linear. Vamos ver quantos watts está saindo aí. É, 305 watts. Deixa eu baixar aqui na escala do. Aqui desse moço. É, 300 watts. Como diz aqui o Lextel, né? 300 watts. Então, vamos ver. Segundo ele, deveria dar mais potência. Vamos ver como é que vai fazer. Então, como é que nós vamos fazer? Vamos desligar aqui o linear e ver o que está acontecendo. Já desmontamos aqui o linear, né? Tiramos aqui a PCI do dissipador. Uma coisa que eu estou olhando aqui é isso aqui, ó. Esses MOSFETs que vão aqui, eles estão com os terminais dessa forma, hein? Não sei se a RM Italy faria esse tipo de coisa. A impressão que eu tenho, pelo estado do estanho ali da solda, é que foram trocados, não são mais originais. É, não. Pelo estado da oxidação dos demais aqui, aqueles ali estão muito brilhosos, está bem soldado tudo, mas está muito brilhoso. Isso aqui já foi trocado, hein? Ah, já foi trocado, com certeza. Então, os terminal, assim, a RM, ele não ia deixar esses garfos aqui para cima, assim, esses garfos. Tá bom? Isso aqui já foi mexido, não tá mais original. Aqui, ó, onde estão os MOSFET. Vamos ver, descobrir qual é os bichos aqui. Deixa eu baixar um aqui desses aqui. Acho que é tudo igual, né? Tem que ser tudo igual. Vamos ver o que que é aqui, ó. Acho que dá pra ver, né? Deixa eu mudar aqui, ó. Vou mudar aqui. Vamos dar uma olhadinha assim. Bora lá ver. IRF520N. Ah, isso aqui não é original, não. Não é original. Isso aqui, acho que todos eles são do mesmo lote, tem que ser, né? Não dá pra ver direito. Volta um pouquinho mais, Twitter. É, são todos do mesmo lote, IRF520N. Tá, mas eles não são originais desse equipamento aqui. De repente, por essa razão que o cliente disse que tá com baixa potência. Bom, vamos ver. Vou falar com o cliente aí. Vamos ver o que, que se ele me autoriza a trocar aqui esses MOSFET para a gente fazer um teste para dar mais potência. É, tá aí. Já removemos aqui os transistores. Já. Tá tudo com os terminal, tem que fazer uma limpeza aqui. Tá aqui os transistores removidos. Que era que a gente tinha visto ali mesmo. IRF520N. Agora a gente vai colocar outros. Esses outros aqui, que não são IRF520, tá? Esse aqui é um outro tipo de MOSFET que eu vou testar aqui. Nesse linear. Removi os pontos de solda com essa maquininha aqui, tá? A grande maioria dos técnicos já conhece. Sugador de solda, ele tá ligado aqui na tomada, né? Ele esquenta e já remove a solda. Certo? Deixa eu até desligar ele aqui, porque não precisa mais do moço.
E agora vamos lá, vamos fazer uma limpezinha aqui, colocar os novos MOSFETs e fazer um teste. Então tá, já colocamos aí os MOSFETs, né? Tá ali tudo soldado, tudo bonitinho. Ó, os MOSFETs que estavam no linear é esses aqui, ó. Os IRF 520. Vamos lá, vamos. Já tá ligado aqui na força. Deixa eu conferir aqui as conexões, tá beleza. Aqui ó, 27.405 em dummy load. Vamos ver uma coisa aqui. Deixa eu ver se eu não bati aqui. Tá em SSB, tá no RAIG. Aqui tá desligado o linear. Aqui ó, beleza. Bom, vamos ver, né? Antes que qualquer coisa aconteça, vamos ver como é que vai se comportar aí o linear com os MOSFETs que a gente trocou. Aqui, deixa eu ver, tá os mesmos 30 watts, né, que a gente está testando. Ali 30 watts, deixa eu arrumar aqui. Aqui, ó, 30 wattinhos, hein? Tá bom? 30 watts aqui. Vamos ver então. Tchan, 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 tchan. Ai, vamos ligar isso aqui. Se não explodir, tá bom, né? Tá ligado aí o linear, ó. Linearzinho ligado. Aparentemente tá tudo ok, né? Vamos ver, tava dando 300 watts, né, pessoal? Ó, 382 watts, ganhou aí 80 watts, né? Deixa eu ver aqui no Bird. Bird chegou a saltar a agulha, hein? Deixa eu ver aqui. Bird, fala a verdade pra nós, Bird. No Bird, 390 watts. Tá, no Bird 390 watts. Deixa eu olhar direito aqui. Deixa eu dar um zoomzinho. Um zoom. Escala do meio, tá, pessoal? Aqui, ó. 100 watts, 200, 300, 400, 500. Tá, então vamos ver aqui. Quanto é que deu mesmo? 390 watts. Tá? O Lextel aqui que o meu, né? O meu, tá? Não é todos. É meu aqui que tá marcando 380. Tá com defasagem de 10 watts. É, só a troca dos MOSFETs já mostrou aí uma potência interessante, hein? Praticamente 80 watts a mais. Deveria dar um pouquinho mais, né? Mas aí eu vou ter que dar uma olhada aqui e ver mais alguma coisa. Eu gostaria que desse mais de 400 watts. Mas talvez seja também em virtude dos MOSFETs que eu comprei, que é um tipo de MOSFET que eu inclusive conversei com o proprietário, falei que estava esperando as peças chegar, que chegaram, e a gente trocou aí para mostrar para vocês. Eu vou falar com ele de novo, se para ele tá bom, quase 400 watts. Senão eu vou ter que encomendar a peça de novo. Aí vai ter que vir um outro tipo de MOSFET para ver se larga um pouquinho mais. A minha preocupação com excesso de potência é quando o ROI da antena tá alto. Aí dá pipoco. Mas eu espero que não aconteça isso. Certo? Eu vou ver mais alguma coisinha aqui e depois eu vou conversar com o proprietário, vou ver se finalizo isso aqui. Então tá, pessoal. Conversei com o cliente, a gente chegou num denominador comum da conversa. Eu fiz uma proposta para ele, ele aceitou. E de forma que nós vamos fazer um teste primeiro com esses MOSFETs que eu instalei. Tá, aqui estão os MOSFETs que estavam no linear. Sobrou dois aqui dos que eu instalei. Vou mostrar para vocês aqui quem é o moço. E depois vocês vão me perguntar: ah, mas qual foi que tu usou? Então vamos mostrar aqui. Vamos ver se dá para ver no reflexo. Deixa eu dar um zoom aqui. Vamos ver se dá para ver no reflexo aqui, ó. Olha lá. Não sei se dá para enxergar aqui. Tá meio ruim, né? Passar o dedo aqui, vamos ver.
Ó, FQP33N10, tá? FQP33N10, tá? Esse é o MOSFET que eu usei aqui nesse linear para a gente dar um pouco mais de gás aí nesse moço. Ele, como eu disse, eu vou enviar o linear para o cliente, ele vai fazer testes, né? Se atender bem ele, tranquilo, ele vai deixar assim. Senão aí teria que voltar o linear, eu vou encomendar outros tipos de MOSFET para tentar fazer o transatlântico aqui dar mais potência. Olha só, tamanho da minha mão, vocês têm uma ideia, ó, minha mão já é, né, um tamanhozinho considerável, mas olha aqui, ó, olha o tanto que sobra. Geralmente a minha mão cobriria a frente toda de um linear comum. Mas olha o tanto ainda que tem mais de espaço para cá. Ele é bem grande, né? Olha aí, ó. E para lá nem se fala, né? Para lá é uma, deixa eu ver, duas, tem mais três, três mãos, hein? Ó, minha mão aqui não é pequena, gente. O bichinho aqui é um transatlântico mesmo, tá? Então tá, vamos ver, eu dei mais uma cutucadinha aqui no linear, tá bom? Vamos ligar aqui o rapaz. Em dummy load, tá? Carga fantasma. Sempre laboratório, é sempre dummy load, pessoal. Não adianta botar em antena, que a antena vai dar ROI, vai dar uma leitura falsa. Laboratório sempre é testado em dummy load, tá? Então vamos ver aqui, ó. Ó, eu dei uma cutucadinha aqui, já foi lá para os 400 watts, tá? Olha lá, 400 no BIRD, tá bom? Isso foi só um ajuste final que eu fiz aqui para largar essa potência aí, tá bom? E feito isso, deixa eu. Acho que tá com zoom aqui, não sei. Não, o troço é grande mesmo. Ah, deu um ok. Ele é muito grande, não cabe tudo dentro da tela do celular. Pessoal, esse vídeo eu achei diferente, né? Queria mostrar para vocês aí a manutenção desse linear, tá? Ele não veio com defeito, ele veio funcionando, só que porém o cliente adquiriu dessa forma, ele rendendo pouca potência para o que deveria, né? Porque um linear desse seria para 500 watts, segundo a descrição do fabricante. Mas hoje em dia a descrição de fabricante é cada coisa estranha, né? A gente pega aí uns fabricantes aí bem conhecidos até de vocês que eles falam que dá tantos watts e não dá coisa nenhuma. Quando você vai pegar, colocar o linear lá na sua estação, não tá dando a potência que lá no na informação, no manual diz que dá e não dá, tá? Então, muito cuidado com isso. Lineares que são toda a banda, tem que observar isso, que geralmente lá nos 80 metros, 40 metros, que dá uma potência legal, mas lá nos, quando chega, né, nos 11, não é toda aquela potência, tá? Então, tem lineares que trabalham só de 3 a 14 MHz. Muito cuidado com isso também. Quando você adquirir um linear, pergunte se ele é toda a banda ou não. Ou ele é multibanda até tantos megahertz. Esse, no caso, ele é somente para 11 e 10 metros. Ou 12, 11 e 10 metros, tá? Ele é de 12 megahertz. Não, 12 não. Tô falando bobagem aqui. Ele é apenas de 24 ou 25 até 30 MHz. Esse aqui, tá? Pode ser que no manual diga alguma coisa diferente, mas ele trabalha bem com potência considerável, dos 25 aos 30 MHz, certo? Então, como eu disse, vai para o cliente e ele vai utilizar lá. Se for do agrado dele, né? Se ele acha que tá bom assim, tranquilo, beleza. E, ó, e não esquece de dar o like, hein? E caso contrário, se ele disser, ah, não, Vitor, testa aí outros MOSFET, eu quero que chegue lá em 500 watts, né, que seria a potência limite, aí tá, aí já é outra conversa, tá bom? Mas por enquanto é isso aí. Pessoal, se inscrevam no canal da VFA Electronics,
Tá bom? Clica no sininho para receber as notificações. Não sei o que está acontecendo com o YouTube, que ele não manda as notificações. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.